Salve! Meu nome é Rayara. Meu nome é Raíza. Meu nome é Marcos. E estamos aqui hoje para mandar um salve, um grande beijo para o Gusta Serrote Divulgações de Serrolândia, Bahia. É nóis, Gusta. Beijo, abraço aí, salve. Tamo junto. Morão. Vai crescer fechadão. Aí o seu canal, fechadão. Tamo junto. Fica tranquilo.